desta vez, a nossa participação é aqui no stand da Indulto, esse stand maravilhoso de esquina aqui na Fenim. E aqui ao meu lado as estilistas da Indulto, a Grace e a Liliana. Tudo bem, Grace? Tudo bem. Então, fale aí para os nossos telespectadores o que eles podem esperar na moda jeans para esse próximo inverno. Bom, nós estávamos trabalhando com uma coleção mais carregada, com bastante bordados e pedrarias. Agora a gente deu uma limpada, ela ficou uma moda mais clean, a gente está trabalhando só com alguns filigranas, um trabalho de mais botões diferentes, as lavações vêm assim mais em tom de cinza, que continua bem forte, a modelagem a gente continua trabalhando forte no skinny e no slim. A gente tem alguma coisa de boca de sino, apesar que ainda a gente não vê que está dando aquela explosão, as pessoas ainda não estão apostando muito. Vai devagarinho, né? A ascensão da boca de sino vem com o tempo. Sim, é verdade. Ainda as pessoas gostam do justo, mas assim, devagarinho vai entrando tanto a pantalona quanto a boca de sino, porque já vem se falando disso há quase 2 anos. Legal, Liliana. E a aplicação em brilho e também o xadrez continuam, né? Sim, continuam. Até para o próximo ano ainda tem muito disso. A gente ainda está trabalhando com algumas peças, não são a maioria delas, mas assim, os brilhos sempre, né, com aquele detalhe, o tradicional, mas com um toque delicado, sempre expondo a beleza da mulher, né? Olha que bacana. A Indulto, que neste mês, né, de janeiro, completa 5 anos, é isso? 5 anos, isso. E com todo o respeito assim, que a empresa tem com seus clientes, a gente tem a questão de não só vender, mas assim, tá cuidando do cliente, assim, tá mantendo o contato, atenção, assim, para com todos, né, para que isso possa ter vários e vários anos assim, que a gente tenha clientes, né, assim sempre. Claro, porque essa atenção toda pós-venda é super necessária, né, Grace? Não, é super importante, não adianta você só comprar o produto e você não ter pessoas que possam depois estar te atendendo e sempre te informando o que é novo, te trazendo essas novidades também. A gente tem que estar sempre se mantendo atual, respeitando o nosso cliente. Ótimo, ótimo. E a Indulto que fornece jeans aí para muitos estados brasileiros. Sim, hoje a gente atende assim, várias regiões, né, do Brasil, como Paraná, São Paulo, Bahia, Espírito Santo, agora também no Rio de Janeiro, a região também de Santa Catarina, que a gente atende já sempre, né? Rio Grande do Sul, aqui como a gente está, né, nessa feira tão grande. Grandiosa, assim, muito. Marcando assim a presença aqui da Indulto mais uma vez, né? E o meu primeiro ano aqui. Ah, que maravilha! Tá bastante assim legal, os clientes estão vindo, estão conhecendo, estão vendo a nossa coleção de inverno, assim, bastante interessante. Olha só, Grace, que bom, primeira vez, mas é super importante a participação numa feira aí para aumentar a rede de contatos, né? Não, é super importante. Na verdade, é o segundo ano que eu venho pela Indulto, já na feira, e é sempre maravilhoso, porque são tantas empresas grandes, importantes, é tão legal estar participando de um evento com esse tamanho. É realmente um evento enorme e é um orgulho estar aqui, estar expondo e também fazendo muitos contatos, porque é muito importante as pessoas que vêm de todos os lugares do Brasil, vêm conhecendo, ah, e a Indulto é da onde? Ah, é de Rio do Sul. E a gente está aqui mostrando o nosso produto e é legal ver a aprovação, as pessoas vendo a coleção e dizendo, nossa, como está lindo, eu tenho interesse, eu quero comprar. É muito legal mesmo, a gente vê que o nosso trabalho está sendo bem aprovado. Olha que legal, que bom. Obrigada pela participação, Liliana. Sucesso para o Beto, para toda a equipe, para vocês estilistas. Que realmente a Fenim lhe dê um retorno necessário que vocês almejam aí. Obrigada a vocês, né? Sempre atentos assim com a empresa, divulgando, mostrando o nosso trabalho. Espero assim que todos possam conhecer a Indulto, tá dando uma olhadinha na nossa coleção que está maravilhosa. Acredito que todos vão estar gostando bastante e apareçam se quiserem, porque a gente está aí para que der e vier, né? Legal, obrigada a você também, Grace. Então, muito obrigada a vocês, obrigada pelo carinho, obrigada por estar aqui mostrando mais um pouco do nosso trabalho, sempre dando uma atenção especial pela Indulto, tenho certeza que o Beto tem um carinho super especial por todos vocês. Obrigado. Obrigada também. Yeah.
também é ganhar saúde e boa forma na Tibum Escola de Natação e Academia. Aerojump, Bike Indoor, ginástica localizada em Master, musculação, hidroginástica, natação e artes marciais. Aulas de segunda a sexta-feira, das 7 da manhã às 10 da noite. Tibum, Rua Duque de Caxias, bairro Jardim América. Fone 3522-1384. No Pet Shop Boticão, você encontra tudo para seu animal de estimação. Rações, casinhas, brinquedos, produtos de higiene, roupas e os mais diversos acessórios. Tudo isso com o melhor serviço de banho e tosa da cidade. Ligue para nós, buscamos seu animalzinho em casa. Pet Shop Boticão, Avenida Oscar Barcelos, 700, fone 3522-0960. Meus filhos estão fazendo 18 anos e logo vão fazer sua carteira de motorista. Mas ser motorista não é estar à frente do volante e achar que tem o mundo em suas mãos. Esse trânsito cada vez mais perigoso, cada vez mais pessoas despreparadas. Os filhos devem aprender como eu aprendi, em uma autoescola que tenha responsabilidade e respeito pela vida. Autoescola Motocar, ensinando o caminho certo. Estilo próprio. É assim o espírito e o universo jovem da Malabares. Movimento, atitude, arte e cultura influenciam as tendências que se completam nessa coleção envolvente e romântica. Loja Malabares, um novo espetáculo da moda. Fone 3522-6226.